Olha só essas imagens, hein? Elas são fotografias do sítio arqueológico Mirador, que fica na cidade de Parelhas, no estado do Rio Grande do Norte, numa região conhecida como Seridó. Nessa região, nós percebemos a existência de vários sítios arqueológicos como esse. Eles são um registro precioso de comunidades humanas que viveram nessa região há milhares de anos atrás. Observando essas pinturas atentamente, você pode encontrar cenas familiares, rituais, conflitos entre povos hostis, animais que não existem mais na região e até mesmo em alguns casos, vestígios como cerâmicas ou enterramentos de comunidades indígenas pré-históricas. Então observem a riqueza desse lugar. Aliás, você podia muito bem procurar saber se na sua cidade não tem locais assim. Com certeza, no momento oportuno, seria muito interessante você visitá-los. Mas vamos à nossa aula de história de hoje, né? Na aula de hoje, nós falaremos sobre a pré-história ou história da hominização, um longo período de tempo caracterizado pelo surgimento de diversas espécies de hominídeos e hominização ou humanização de algumas dessas espécies. O que isso quer dizer? Significa que algumas espécies humanas, a partir do seu desenvolvimento cerebral e relacionamento com o meio ambiente, foram criando com o tempo uma consciência de si e do mundo ao seu redor. Eventualmente, essa consciência promoveu o desenvolvimento de valores, um conhecimento sistematizado, ritos, sistemas sociais e culturais, por fim, sendo essa a principal característica que nos torna seres humanos. É interessante dizer que esse conteúdo dialoga bastante com disciplinas como a ciência e a biologia, né? Porque nós, seres humanos, pertencemos à ordem dos primatas e à superfamília Hominoidea e à família Hominidae, ao qual pertenceram também os hominídeos pré-históricos, né? E perceba que hoje nós somos a última espécie de hominídeos viva, né? É algo interessante e até certo ponto perturbador. Mas durante boa parte da pré-história, ou história da hominização, na verdade, coexistiram diversas espécies de hominídeos, né? E essa história dialoga bastante com o conceito de evolução. Aliás, você poderia conversar com seu professor de ciências e entender um pouco mais sobre esse assunto, que é bem interessante, né? Mas o que é que a biologia nos diz? Há mais ou menos 6 milhões de anos atrás, um tipo de primata, ele trilhou dois caminhos evolutivos. Um deles gerou os macacos modernos, que habitam o continente africano, as Américas, que também é a Ásia, e o outro gerou o grupo dos hominídeos, né, ao qual nós pertencemos. E uma das espécies mais antigas desse grupo seriam os australopitecos. É importante dizer que essas criaturas, elas surgiram todas elas do continente africano, e de lá, passados milhares ou mesmo milhões de anos, se espalharam pelo restante do mundo, né? Mas voltando à mais antiga, que foi a Australopithecus, ela era um humanoide com pouco mais de 1 metro de altura. As feições, em termos de face, lembravam muito ainda as características de macacos primitivos, mas tinha uma postura ereta, apresentava uma visão binocular como a nossa, né? Provavelmente enxergava o mundo em cores, coisa que os primatas fazem, entre outras poucas espécies de seres vivos. Tinha o dedo polegar, né, e a sua coluna era ereta. Então, inclusive, foram encontradas pegadas dessa espécie de hominídeo no continente africano, algo bem impressionante, né? Ela conviveu com outra espécie também muito antiga, a dos ardipitecos, que eram criaturas similares a essa, do grupo também da família dos hominídeos, aliás. E, seguindo-se a marcha evolutiva, vieram depois a espécie dos Homo habilis, que tem esse nome porque justamente foram seres humanoides, aliás, que desenvolveram ferramentas. Então, pela primeira vez na história da humanidade, ou dos primeiros hominídeos, nós temos uma espécie que fabrica ferramentas, né? A partir do lascamento ou quebra de pedras cortantes, criando-se assim uma superfície cortante. Esse grupo ele prosperou, ele teve sub-ramificações e uma delas acabou originando uma nova espécie, que é a do Homo erectus.
que tinham desenvolvimento cerebral superior a essas outras espécies. E algo interessante sobre o Homo erectus, aliás, dois aspectos bem interessantes, é que evidências arqueológicas sugerem que esse ser vivo, esse hominídeo, ele foi talvez o primeiro a manusear o fogo, a usar o fogo como um recurso para a sua sobrevivência, né? Outro dado interessante a respeito dessa espécie de hominídeo é que ela teria sido a primeira a sair do continente africano. Então foram encontrados fósseis deles na Europa, na Ásia, inclusive na região da atual China. Posteriormente, essa verdadeira árvore de ramificações de hominídeos, ela seguiu o curso natural. Algumas espécies acabaram sendo extintas, né, por variações climáticas, até porque é importante dizer que nós, seres humanos, de certa forma, somos frutos das glaciações, das famosas eras glaciais, né? É justamente nesse período que os diversos hominídeos, eles prosperam. Mas seguindo em frente, outra subespécie que surgiu foi a do Homo Neanderthalensis, que é mais conhecido como o famoso Homem das Cavernas, né? Essa espécie, ela é bem distribuída no mundo, são conhecidos sítios arqueológicos dela. Enfim, na África, no continente europeu, na Ásia, então foi uma espécie que foi muito bem sucedida. Apesar de uma forma ainda um pouco misteriosa, um pouco ainda bastante discutida entre especialistas, ter desaparecido por volta de 35 mil anos atrás. Mas é interessante dizer que a espécie do homem de Neandertal, ela conviveu com a nossa espécie, que é a dos Homo sapiens, né? Então, é importante dizer que todo esse processo de surgimento de diversas formas de hominídeos, alguns que, como eu disse, coexistiram, tudo isso se deu durante o Paleolítico, né? No Neolítico, nós temos uma série de mudanças em termos de relação do ser humano com o meio ambiente. Essa mudança começa mais ou menos por volta dos 10 mil anos atrás, que é conhecido como a Idade da Pedra Nova, que é algo que nós vamos nos aprofundar um pouco posteriormente. Mas é isso, gente. Esse conteúdo destinou-se às turmas do sexto ano do ensino fundamental. Também é bem interessante para as turmas da primeira série do ensino médio. Eu espero que vocês aproveitem esse material. Não parem por aqui, claro, pesquisem mais. E se você gostou do vídeo, não esqueça de dar o like, né? E também se inscrever no canal. Um abração e até a próxima!